Doutor Responde. Oferecimento: Instituto de Radiologia Presidente Prudente, Visari Hospital de Olhos, sua visão levada a sério. Oncocare. Há 6 anos a nossa maior especialidade é a sua vida. E Laboratório Marlene Spear, pioneirismo e credibilidade desde 1969. E olha só a nossa pergunta: a catarata pode voltar na pessoa que já passou por essa cirurgia? Quem responde é o Dr. Cláudio Vieira, oftalmologista. Boa tarde, Dr. Cláudio. Olá, Maíta. Boa tarde a todos. É um prazer estar aqui. Vamos tirar mais uma dúvida. É sobre a catarata. A catarata, depois que ela é submetida a uma cirurgia e coloca-se uma lente, ela pode voltar? Não. A cirurgia da catarata, ela é feita uma única vez. A catarata, imagina-se que dentro do olho nós temos uma lente chamada cristalino, que é transparente, e é uma lente que nos ajuda a levar a imagem até a retina. Essa lente, com o passar do tempo, principalmente após os 58, 62 anos de idade, ela começa a ficar fraca, começa a ficar opaca, começa a envelhecer de uma maneira mais fácil para orientá-los. Consequentemente, o único tratamento é tirar essa lente e implantar uma lente nova, um cristalino novo. A catarata pode ser por trauma, pode ser congênita, pode ser por infecções oculares, pode ser por doenças sistêmicas como diabetes, uso de medicamentos como corticoide, e toda vez que você é submetido à cirurgia de catarata, coloca-se essa lente, mas a catarata nunca mais volta. Se a visão começa a opacificar ou ficar borrada, pode ser que a lente, atrás dela, a cápsula começou a ficar opaca. Quando a gente fala para o paciente que tem que fazer a limpeza da lente, é de uma maneira mais simples para que vocês entendam. Na realidade, imagina que atrás da lente tem uma película, entre aspas, uma cápsula que, onde a lente fica alojada. E o contato da lente com essa cápsula deixa ela opaca. Então aplica-se laser naquela região para limpar a visão novamente. Então a catarata não volta. Lembre-se, o único que pode cuidar da sua saúde ocular é o oftalmologista. Um abraço. Obrigada pela participação, Dr. Cláudio.